Fala galera do meu canal, hoje agora tem três aqui que quer cair, então vai. Ou outro. Cai. Você tá enchendo meu celular, né? É depois que eu mato sua mãe pagar. Mas ele não vai apagar aqui não. É porque eu vou aparecer na câmera. Pera, mas dá pra todo mundo no YouTube. Ó, o outro tá bêbado, o outro. Cheguei. Não. Você tá te sujando, pô. Eu tô chupando. Tá perdendo? Cagou. Fala galera do YouTube, tchau.